Fala aí rapaziada, aqui quem fala é o Léo e hoje eu vou ensinar a vocês a como colocar o máximo de dinheiro no seu save game do GTA V do Xbox 360. Mas primeiramente peço desculpa para vocês que eu não tenho uma placa de captura e eu tô desenrolando com uma câmera digital mesmo. Mas espero que vocês consigam fazer tudo certinho que dê certo um de vocês. O programa que a gente vai usar é um programa chamado GTA Save Editor e eu não cheguei a testar para os outros consoles e nem para ver se esse funciona, mas 100% ele é funcional para Xbox 360. Então, primeiramente, o que a gente vai fazer? A gente vamos em sistemas do nosso Xbox, armazenamento, todos os dispositivos. Peço desculpa se der foco aí, tá? Por causa da câmera. Vamos em jogos e aplicativos e vamos procurar pelo save game do GTA V. E vamos procurar aqui, no caso meu recente, esse aqui, ó, caminhão de bombeiro 57,2. Vamos em mover e mover para o dispositivo USB, que no caso é o seu pendrive. Pronto. Movido aqui, ele deu um erro aqui assim, mas é que o meu pendrive está dando um erro mais. Ó, dispositivo atual do mesmo. É que já tem um save game aqui. Mas não vai interferir em nada. Bom, agora eu vou mostrar para vocês qual o processo no computador. Bom, galera, agora aqui no meu notebook aqui, eu vou mostrar para vocês como que funciona. É esse aqui o programa. Você pode modificar o seu save editor do seu GTA San Andreas, do seu GTA 4 e do seu GTA 5. No caso, a gente vai modificar o save editor do GTA 5. Então, clicamos aqui. Lembrando que eu vou deixar o link do programa na descrição, sem problemas, tá? Vamos em Open File. Aí ele vai. E aqui está o nosso save game do nosso GTA. Clicamos em abrir. Aqui é caso vocês queiram fazer um backup, recomendo fazer. No meu caso, não preciso fazer, que eu já tenho. Se você não quiser fazer, é só clicar em não. Vamos esperar ele carregar aqui. Está carregando aqui embaixo, aqui, como vocês podem ver. E aqui em cima, aqui, ó, para vocês verem, é caminhão de bombeiro 57,2%, que é aquele save game que eu passei para o meu pendrive. Agora é só esperar ele carregar rapidinho aqui. Bom, carregou todo. E aqui, como vocês podem ver, o meu dinheiro aqui com o Trevor, o meu dinheiro, ele já tá ao máximo. Que eu não uso muito Trevor, ele já tá ao máximo. Mas, no caso, vocês que vão estar de início aí, você, dependendo da sua quantia, vai aparecer aqui. E se vocês quiserem o máximo de dinheiro disponível no jogo, basta apenas clicar em máximo. Mas, aqui que vai ser máximo. No Trevor, aí tem o Michael aqui, o Michael também está ao máximo. E o Frank também está ao máximo. E assim que vocês colocam o máximo de dinheiro dentro do seu jogo. Mas esse programa não é só isso. Eu não vou falar muito por causa que eu disse que esse programa, por causa que eu disse que esse tutorial é apenas de como colocar o máximo de dinheiro no jogo. Mas esse programa tem muitas outras coisas para você fazer, como por exemplo as missões, tem como vocês deixar todas as missões em gold, as skills aqui, especial, stamina, shooting e assim vai, flying, driving. E assim vocês podem deixar tudo máximo também, só clicando máximo, mudando aqui, ó. De todos os personagens, tem o número de telefone, tatuagens. No caso aqui do Franklin tem o chopp, né? Também aqui pra você poder modificar o chopp. Mas o que eu queria mesmo pra mostrar pra vocês era a questão do dinheiro. Então é isso, vocês vão abrir o programa, relembrando, vocês vão abrir o programa, vão open file, vão selecionar o save o seu save game do GTA V e ele vai carregar. Carregando, vai aqui no nesse cifrão aqui, vai mostrar a quantidade de dinheiro que vocês têm. Para vocês colocarem o máximo de dinheiro, basta clicar aqui nessa caixinha aqui em máximo aqui, que ele vai automaticamente colocar o máximo de dinheiro disponível no jogo. Claro, isso aqui é para quem, digamos, quer ter tudo dentro do jogo, assim, comprar todas as propriedades, comprar todas as roupas, todos os carros disponíveis lá, todas as armas também, só que não consegue no desenrolar do jogo, assim, não consegue muito dinheiro. Depois de feito tudo isso, você só clica em Save File, que ele vai salvar, lá embaixo aqui, ó.
Ó, salvou com sucesso. E agora eu vou voltar pro console lá para mostrar para vocês como passar de volta pro seu console. Pessoal, de volta aqui no console, o que que vamos fazer? Vamos conectar o nosso dispositivo USB em nosso console, vamos em dispositivo USB, jogos e aplicativos, e vamos em GTA V. Aqui, como você pode ver, tem um escrito danificado. Ignorem isso daqui, tá? Caso aparecendo de vocês, ignorem esse arquivo danificado. O que importa mesmo é esse arquivo de kbats aqui. Kbats. No meu caso, o meu save game é o caminhão de bombeiros, então eu vou fazer o quê? Clicar nele, mover, disco rígido, movido. Agora eu vou abrir o jogo que é assim e vou mostrar pra vocês a quantia de dinheiro que ficou no meu jogo. Galera, de volta aqui no jogo, eu vou mostrar pra vocês aqui agora, vou entrar na minha internet aqui, a minha quantia de dinheiro. Vou num banco aqui, Maven Bank. E aqui, como vocês podem ver aqui embaixo aqui, olha, a quantia que eu estou. 1.940.123, tá? Para vocês verem que não é bug ou outra coisa, eu vou mudar pro Franklin rápido aqui e vou mostrar para vocês a quantia de dinheiro que eu estou também com ele. Rapidinho, só para o vídeo não ficar longo aqui. Então é muito simples, muito muito prático, pessoal. Vou mudar aqui rapidinho aqui, internet, dinheiro e serviço, fleca. E lá embaixo, como você pode ver, ó, a quantia do Franklin de dinheiro, o máximo de dinheiro possível do jogo. Então, eu não vou estar mostrando o Trevor, por causa que vocês já viram como que funciona, tá? E deu certo. Então, eu espero que vocês possam conseguir também fazer isso, tá? Pra quem aí deseja comprar quase todas as coisas disponíveis dentro do game. E como que eu falei, pessoal? Eu não sei se funciona para outras plataformas, tá? A minha é para Xbox 360 e funciona 100% perfeitamente. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado vocês também e possam ser muito, muito ricos no jogo. Então é isso, galera. Beleza, e fui!